Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gostava de um vídeo aqui sobre o meu telefone. Vou-vos mostrar as minhas 5 aplicações preferidas do momento. Eu espero que vocês gostem. Se quiserem deixar algumas sugestões de vídeos para eu fazer agora no meu canal, podem deixar aí nos comentários e também sugestões de outras aplicações que vocês conheçam e que eu não mostro aqui. Por isso eu espero que vocês gostem e vamos começar. Então, primeiramente eu venho-vos trazer uma das minhas aplicações preferidas de sempre, que é o Instagram. Eu sigo muitos Instagrams mesmo e agora há pouco tempo para cá tenho gostado mesmo muito, tipo dos Insta Stories mesmo, tenho visto todos, eu sigo muita gente, sigo 470 pessoas e tenho 270 seguidores. Gosto mesmo muito do Instagram, dá para ver muita coisa, dá para inspirar muita coisa. Fotos brutais e quanto mais Instagramers nós seguirmos e com mais qualidade, melhor nos vamos sentir no Instagram, ao fim e ao cabo. O meu é este aqui, não sei se vocês conseguem ver. Aqui. Pronto, acho que já perceberam. E tenho aqui fotos desde comida, desde os meus vídeos no YouTube, fotos de outfits, fotos aleatórias. Só vai um bocadinho de tempo a carregar. E pronto, isto funciona assim, vocês vão postando fotografias, os vossos seguidores conseguem automaticamente ver as vossas fotografias no vosso feed de notícias. E pronto, dão um gosto. Agora tem uma particularidade que dá para guardar as fotografias das outras pessoas. Eu às vezes faço isso só por engano e não sei apagar, ainda não percebi como é que se apaga. E pronto, é isto, é o Instagram. Depois, uma aplicação que já me deu muito jeito, que é esta aqui, é o meu Drive. Isto é nada mais nada menos do que um GPS e o melhor disto tudo é que é gratuito e vocês não têm de ter dados móveis para executar a aplicação. E é muito preciso, a rapariga que fala aqui é que é um bocado chata, mas muito preciso, avisa-vos com antecedência o que é que tem que fazer, se tem que virar naquela rua, se tem que virar na outra. Estou a gostar mesmo muito desta aplicação e tem a maior parte dos nomes das ruas, tipo ruas secundárias e assim, também diz-vos o nome na boa. Avisa-vos com antecedência, é muito fácil mesmo e para quem às vezes vai para um sítio que não conhece e não sei o quê, acho que é sempre uma mais-valia para nos assegurarmos que estamos no sítio onde queremos estar ou que vamos para um sítio onde queremos ir. Por isso é isto, é o meu Drive. A seguir, uma aplicação que já todos conhecem. É o Spotify. Esta aplicação dá para vocês guardarem, criarem as vossas playlists com as músicas que vocês quiserem. Tudo e mais alguma coisa, 23 playlists ao mesmo tempo, não há problema nenhum. O único senão é que ela é gratuita. Só que para vocês ouvirem tudo sem publicidade e as músicas que vocês querem ou o tempo que vocês querem, têm que pagar. Eu já usufruí de 3 meses com o Premium a 99 cêntimos. Só que depois comecei a pagar 7€ e achava que era um bocado abusivo estar a pagar 7€ para uma aplicação. E acho que essa é a desvantagem, porque é um bocado caro. De resto, é super bom. Tem a maior parte das músicas, eu já pesquisei por muita música. E tem a maior parte das músicas, tem rádio também, e dá, quando tem o premium dá para ouvir sem internet, o que é muito bom. Fora se tiverem a conta normal, não, só conseguem ouvir com a internet. Mas gosto, é mais prático do que ir ao YouTube e procurar, portanto, e dá para criar a vossa própria lista de músicas, portanto, muito bom, aprovado. Decidi pôr uma aplicação aqui um bocado para o vício, que é o Netflix. Esta aplicação não vai ser ao uso de toda a gente porque é uma aplicação que é paga, 10€ por mês, e além disso só dá para pagar por cartão, tem que ser por cartão. E eu gosto muito disto mais para ver séries, porque sinceramente filmes não têm assim grande coisa, pelo menos o português ainda não tem muita coisa. Os mais conhecidos geralmente não têm, mas é muito bom e recentemente tem uma vantagem ainda maior, que é a maior parte, ou pronto, alguns ainda não é o total,
algumas séries e alguns filmes já dá para baixar para telemóvel. Ou seja, vocês baixam quando têm internet. Depois, quando não têm internet, dá perfeitamente para ver os 5 ou 6 episódios que vocês baixaram. O que é super fixe. Imaginem que vão numa viagem e que querem ver alguma coisa pelo caminho. Dá perfeitamente para utilizar o Netflix. Tem muitas séries, tem muitas temporadas e algumas ainda não estão completas, mas isso é como em tudo. E tem tudo organizadinho, é por isso que eu gosto. Tem a descrição da série, tem tudo organizadinho por temporadas e tem uma qualidade brutal. Não se compara a outros sites de pirataria e assim. Por fim, temos o VSCOCAM. Eu acho que toda a gente conhece esta aplicação para editar fotografias, mas eu só uso mesmo esta aplicação para editar as minhas fotografias para o Instagram e assim. Esta aplicação é super fixe, vocês fazem... Imaginem, temos aqui esta fotografia, já foi editada, mas pronto. Vocês fazem o upload da fotografia para a aplicação e depois têm vários efeitos aqui. O A4, o A5, o A6, B5, B6, pronto. Enfim, toda uma panóplia de coisas. Eu costumo usar mais o G3, o HB2... E este aqui, o T1 e o X1, também costumo utilizar, são assim tons mais frios. Depois, fora disto, vocês também podem cortar ou dar contraste, pôr saturação, enfim, pôr a preto e branco, vocês conseguem fazer mesmo muita coisa. Aqui. É uma aplicação gratuita e a partir daqui vocês, a partir desta aplicação, vocês também podem criar o vosso perfil de VSCOCAM, pronto. E logo a partir desta aplicação também conseguem partilhar as vossas fotos diretamente para o, para o Facebook, para o Instagram, para o Twitter, enfim. É uma aplicação muito intuitiva e que tem muitos filtros muito mais giros e toda uma variedade de filtros que vocês podem utilizar. Além destes filtros, ainda podem comprar mais, mas eu não tenho nenhum comprado, são todos os que vêm com a aplicação e mesmo assim já tem uns 10 ou 12, 10, 15, enfim. Eu gosto muito, é a única aplicação que eu uso para editar as fotografias. Portanto, foi isto. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não referi, mas o meu iPhone é o 6S Plus. É assim, bem grandinho. Não se esqueçam de deixar nos comentários aplicações que vocês conheçam e que eu não tenha demonstrado. E sugestões para os próximos vídeos, porque eu estou um bocado sem ideias. Então, vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos e tchau!